Do lado do Rio,
Da trilha de alegria aí da Campus Party, né? Só que a Campus Party é isso, né? A Campus Party é,
É toda hora, todo mundo junto aqui, todo mundo, você vê, o cara já botou o áudio aí. Cada um, são coisas que são independentes, muita coisa rolando ao mesmo tempo, mas existe essa união, né? Existe uma galera que tá junto, existe o pessoal aqui, né, da bairro, ancorada, né? E é muito legal você ver que, tipo, que é importante que não seja só aqui, né, que tem essa comunicação, que essa integração se estenda também ao longo do ano, até a próxima campus e por aí vai. Beleza. A Baia Noiva, como você está falando, nós somos ancorados, nós temos várias atividades durante o ano. Uma das principais atividades é o relacionamento humano que você prega nas suas músicas. Sim. Muitas das pessoas que estão aqui são seus followers, e são não só followers de internet, mas followers de modelo. Como você se acha, se sente sendo um modelo de vida para alguns desses guris? É muito... eu fico surpreso, pra falar a verdade, assim, porque a minha primeira intenção como humorista foi sempre levar entretenimento, né? E levar humor, e é aquela coisa, você conta uma piada, você ri e acabou, né? Isso. Só que quando eu comecei a ter canal na internet, eu percebi que a gente não estava só levando entretenimento, a gente estava de certa forma levando uma mensagem acoplada, uma mensagem junto, atrelada, e é uma responsabilidade. E aí a gente começa a ficar assim, mais atento ao que vai falar, a como vai emitir opinião, e porque bem ou mal, querendo ou não, a gente acaba, pode eventualmente ser um formador de opinião. Sim. A gente diz uma coisa, ele dá um valor, levanta uma ideia, e isso pode, pessoas podem se espelhar ou deixar de se espelhar no que a gente faz por conta disso. Então, é uma responsabilidade muito grande, e eu não sei se eu tô pronto pra ela, mas já que ela foi entregue, que seja, né? A Baia Noiva gostaria de te convidar pra tirar uma foto do nosso coletivo. Claro. É possível? Com certeza. Então, bora lá. Bora lá, valeu. Tchau.